Aí eu comecei a assistir, assisti até o final, digo, não, vou entrar no canal dessa mulher pra ver o que ela pagou. Porque... Olá, Dabo Galera, tudo bem com vocês? Rapaz, quando você pensa que já viu tudo no YouTube, então, meus queridos, se você acha que já viu tudo, não. Não viu tudo ainda. Tem muita coisa ainda pra você ver no YouTube. E essa semana, como sempre, eu fui visitar alguns canais que eu sou inscrito, né? Sempre tenho aquelas notificações, então eu vou olhar lá os vídeos novos pra me assistir. E quando você coloca no vídeo, de cara já aparece o comercial. Aquele comercial sempre que tem, que o YouTube coloca, né? Que faz com que os YouTubers recebam alguma coisa pelos vídeos assistidos. Então, de cara, eu comecei a assistir um vídeo. O vídeo tinha aproximadamente 5 minutos. Eu não gosto de assistir vídeos que tenham muito tempo. Mas esse, eu me prendi um pouco para assistir. Por quê? Eu achei o vídeo muito bizarro. Então, eu queria assistir até o final para ver o que era aquilo mesmo que estava no YouTube. Aquela coisa maluca, aquela coisa doida que estava lá no YouTube. Uma mulher cantando de um jeito desengonçado, todo maluco mesmo. Aí, eu comecei a assistir e assisti até o final. Eu digo, não, vou entrar no canal dessa mulher para ver o que ela pagou. Porque aqueles comerciais são pagos. Comerciais que aparecem no YouTube são pagos, as pessoas pagam e pagam caro para isso, para colocar os comerciais no YouTube para aparecer no início de cada vídeo. Então eu fui lá no canal dela para ver que tipo de vídeo ela fazia. E, minha gente, ela só faz clipe, não é uma cantora assim famosa. Ela fez uns 4, 5 vídeos e colocou lá no YouTube e pagou para ser divulgado. Por isso que estava aparecendo lá no início do YouTube. Mas o que eu quero mostrar para vocês é que tipo de música essa mulher canta. Rapaz, sinceramente, eu não sei o que é aquilo. Música que não é. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra você. Porque o primeiro clipe que eu vi, que foi o que apareceu comercial, já tinha mais de 100 mil visualizações. Quando eu entrei no canal dela pra verificar o que era que tinha lá, o conteúdo dela, pra ver tanta visualização, aí verifiquei outra coisa mais bizarra ainda. O outro clipe que ela gravou tinha mais de 700 mil visualizações. Digo, não, minha gente, o que é que tá acontecendo? Não é possível que essa pessoa tenha 700 mil visualização. Aí foi quando eu entendi que as visualizações mais dela é porque ela pagou, né, pra fazer o comercial no YouTube. Por isso ela tinha tanta visualização. Porque se depender da qualidade do vídeo dela, sinceramente, vamos ver aqui um trechinho do primeiro vídeo, muito engraçado e muito bizarro. Acompanhe conosco pra você ver. Os sonhos da minha alma jamais serão esquecidos, como um arco-íris. Rapaz, sinceramente, olha bem essa figura, olha bem pra produção do clipe, veja se isso tinha condições de chegar a 100 mil visualizações. Não, sinceramente, mas chegou, né? Chegou, ela pagou, né? Então chegou. Não, eu não quero aqui desmerecer, é claro, o trabalho da pessoa. Ela fez um trabalho, ela pagou pra isso, tudo bem. Mas que, no mínimo, é muito engraçado o vídeo dela, que é muito engraçado. Mas vamos continuar vendo mais um pouquinho. Quero ser feliz, feliz como antes. É, galera, é muito, muito, mas muito curioso. Vou dizer assim, curioso o vídeo dela, né? É muito interessante. Eu vou deixar o link aqui abaixo do vídeo pra você ir lá no YouTube dela e assistir o vídeo, né? É claro que eu não vou passar o vídeo todo aqui. Você vai lá no canal dela e assiste o vídeo, porque com certeza ela gastou muito dinheiro pra fazer esse trabalho. E você assistindo o vídeo dela, você já está ajudando essa pessoa, entendeu? Meu arco-íris sem fim, que lindo meu já. Agora vamos para o segundo vídeo, que é o vídeo que tem mais de 700 mil visualizações. Eu pensei, quando eu vi lá 700 mil, o conteúdo vai ser bem melhor. Claro, vai ser um conteúdo porreto. Isso aqui foi só um paliativo, né? Então vamos lá para assistir o segundo vídeo. Olha, no início do vídeo já achei muito curioso, porque a única coisa que eu vejo é um bobo de 4 e uma mulher bonita sentada em cima. Bom, até aí tudo bem. O bobo tá de 4.
com a mulher bonita sentada em cima, mostra na calcinha, né? A mostra na perseguida. Que a única coisa que eu consigo ver de frente pro vídeo é ela mostra na calcinha. E o vídeo todo, do início até o fim, é somente isso. Ela dando tapinha na bundinha do bobo lá, o bobo lá de quadro, e ela mostrando a calcinha. Só tem isso no vídeo. O vídeo tem 700 mil visualizações, mas é só isso mesmo. Vamos acompanhar mais um pouquinho, mais um trecho, mais na frente um pouquinho. Vou deixar o link aqui também, na descrição, pra você ir lá no canal dela e assistir o vídeo completo, tá? Vamos lá assistir o vídeo. Bate, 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 que é pura fantasia. Beija, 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 tapinha de amor. Só é bom pra quem deseja. Ai, ai, ai. Que pura fantasia. Brinca, brinca, brinca. Parece mais o que? Um vídeo pra criança, né? Pra criança. Porque o estilo, a melodia e tal, mostra que é um vídeo pra criança. Mas a imagem não mostra que é pra criança. Porque a imagem mostra uma mulher numa praia, sentada nas costas de um cara. Uma mulher bonita. O cara também bonito. Mas a mulher mostrando a calcinha. Essa parte mostrando a calcinha na parte da frente da mulher é pra chamar a atenção, é pra aprender mais a assistir o vídeo. Então não é um vídeo pra criança. Te desejo de noite e também de dia. Minha vida ao teu lado é pura fantasia. Te desejo de noite e também de dia. Minha vida ao teu lado é pura fantasia. Mas a música é música de criança. Bate, bate, bate. Eu não entendi muito qual foi a jogada desse vídeo. Eu não entendi muito qual é o segmento. O que é que ela quer atingir com isso? Se ela quer atingir adolescente, criança, adulto, a música em geral? Não sei. Eu não sei. Dê sua opinião. Coloca aqui embaixo nos comentários. O que é que você acha dessa música? Porque eu não entendi nada. Eu não entendi nada. Mas vamos ver mais um trechinho desse vídeo. Aí você pode tirar as conclusões. Aí você aproveita e vai lá e assiste o vídeo completo também. Bom, chegamos ao final do vídeo e finaliza com os dois indo à praia. Ela de biquíni, ele de short, né? Aí é onde tá a situação. Não é um vídeo pra criança, mas a letra parece ser vídeo de criança, mas misturou aquele jeitinho de criança com o adulto. Eu não sei, eu não sei qual foi a intenção do vídeo, do clipe, né? O que importa é, esse vídeo tem mais de 700 mil visualizações. Não é uma grande produção pra chegar a 700 mil visualizações, mas chegou. E você vê que o vídeo é recente. Uma dica que eu dou pra vocês: quando vocês estiverem assistindo o vídeo do seu YouTube preferido, não pula aqueles comerciais. A não ser que seja um comercial de 8 minutos, é claro que vai ser exagerado. O vídeo tem 5 minutos, você vai passar 8 minutos assistindo um comercial, pra depois assistir o vídeo do seu YouTube, que tem 3, 4, 5 minutos. Não. Mas se o vídeo é pequeno, é um vídeo de 1 minuto, 2, 3 minutos, assista o vídeo todo, porque é daquele comercial ali que o YouTube tira uma parte pra dar ao criador do conteúdo. É claro, não é muito dinheiro, é muito pouco. Por isso que eu digo, assista o conteúdo todo, porque você vai estar ajudando aquela pessoa que fez aquele conteúdo. E aquela pessoa gastou muito dinheiro, gastou muito tempo do seu dia, e tem muitas pessoas que dependem do YouTube. Com certeza, grandes canais como o Whindersson Nunes, como o Júlio Cosseiro, Felipe Neto, essas pessoas têm uma equipe por trás. E essa equipe tem uma família que depende dessa renda que vem do YouTube. E essa renda vem justamente desses comerciais. Então, não pula os vídeos, tá? Assista o vídeo, assiste o comercial e depois você assiste o vídeo do seu YouTube. Beleza? Uma dica. Deixa seus comentários o que você achou desse vídeo aqui. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal para acompanhar nossos vídeos. E deixa um joinha se você gostou desse vídeo também. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau!